pessoal do Infantil 2, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Estamos aqui para mais uma aula de música. Eu, o Cazu e o violão Alberto, tocando seu lindo violês e eu falando meu português. E na aula de hoje vamos cantar uma canção que fala oi, boa tarde, boa tarde, bom dia, boa noite, com a melodia da canção Escravo de Jó. Vamos lá então? Vamos cantar juntos? Um, dois, três. Bom dia, como vai você? Eu estou contente, feliz em te ver. Um belo dia, um lindo dia, bom dia pra você. Vamos dar uma boa tarde. Um, dois, três. Boa tarde, boa tarde. Como vai você? Eu estou contente, feliz em te ver. Uma bela tarde, uma linda tarde. Boa tarde pra você. Uma bela tarde, uma linda tarde. Boa tarde pra você. Boa tarde. E pra quem está de noite, nós vamos dar uma boa noite. Um, dois, três. Boa noite, como vai você? Eu estou feliz, contente em te ver. Uma bela noite, uma linda noite, boa noite pra você. Uma bela noite, uma linda noite, boa noite pra você. Bom dia pra você, boa tarde pra você. Bom dia pra você. Boa noite! Vamos cantar uma canção? E nessa canção vamos falar dos números. Os números? Vamos conhecer os números através dessa canção? Vamos lá! Essa canção, ela vai falar sobre os índios. E nós vamos contar assim, ó. Um, dois, três índiozinhos. Quatro, cinco, seis índiozinhos. Sete, oito, nove índiozinhos, dez num pequeno bote. Muito bem, mais uma vez, de novo. Um, dois, três índiozinhos, quatro, cinco, seis índiozinhos, sete, oito, nove índiozinhos, dez num pequeno bote. Iam navegando pelo rio abaixo, quando um jacaré se aproximou. E o bote com os índiozinhos quase, quase virou, mas não virou. Então, quando eu disser, iam navegando pelo rio abaixo, você pode fazer o seu bote com as suas mãos, ó, juntando uma mãozinha na outra, você faz o seu bote navegando. Então, essa canção é para contar de 1 até 10 usando nossas mãos, os nossos dedinhos. Vamos usar os dedinhos? Vamos lá? 1, 2, 3 índiozinhos, 4, 5, 6 índiozinhos, 7, 8, 9 índiozinhos, 10 num pequeno bote. E eu navegando pelo rio abaixo, quando o jacaré se aproximou. E o bote com os índiozinhos quase, quase virou, mas não virou. Muito bem. A próxima não é uma canção simples, simplesmente uma canção. É uma parlenda. Essa parlenda, ela vai ajudar a gente a contar também. E vamos fazer rimas também. E é assim, ó. Um, dois, feijão com arroz. Três, quatro, feijão no prato. Cinco, seis, falar inglês. Sete, oito, comer biscoitos. Nove, dez, comer pastéis. Já contamos com os dedos. Que tal se nós cantássemos agora essa canção, essa parlenda, batendo palmas? Vamos bater palma? Assim, ó, na pulsação da música.
Um, dois, feijão com arroz. Três, quatro, feijão no prato. Cinco, seis, falar inglês. Sete, oito, comer biscoito. Nove, dez, comer pastéis. De novo. Um, dois, feijão com arroz. Três, quatro, feijão no prato. Cinco, seis, falar inglês. Sete, oito, comer biscoitos. Nove, dez, comer pastéis. Muito bem. E agora vamos cantar uma canção que diz que Mariana está contando. E Mariana vai contar até cinco. Vamos contar com Mariana? Um, dois, três. Mariana conta um. Mariana conta um. Um é um, é dois, é. Perdão. É um, é Ana. Viva Mariana, viva Mariana. Era só até um. Errei. Vamos de novo. Um, dois, três. Mariana conta um. Mariana conta um. Um é um, é Ana. Viva Mariana, viva Mariana. E dois. Vamos contar? Um, dois, três. Mariana conta dois. Dois. Mariana conta dois. Dois. É um, é dois, é Ana. Viva Mariana, viva Mariana. E três. Mariana conta três. Três. Mariana conta três. Três. É um, é dois, é três, é Ana. Viva Mariana, viva Mariana. E o quatro. Mariana conta quatro, quatro. Mariana conta quatro, quatro. É um, é dois, é três, é quatro, é Ana. Viva Mariana, viva Mariana. Agora o cinco. Mariana conta cinco, cinco. Mariana conta cinco, cinco. É um. É dois, é três, é quatro, é cinco, é Ana. Viva Mariana, viva Legal, pessoal. Agora a nossa aula já chegou ao final. E por isso vamos cantar uma canção que diz que a aula acabou. E vamos bater a mão e bater o pé. Vamos lá? Nossa aula acabou. Já é, já é. Se você gostou como eu gostei, oh yeah! Bate com a mão, bate com o pé, bate com a mão e com o pé, mão no pé. Nossa aula acabou, então já é, já é. Se você gostou como eu gostei, oh yeah! Bate com a mão, bate com o pé. Bate com a mão e com o pé, mão e pé. A música pode acabar assim bem grave, ou pode terminar assim aguda. Sim, mas bate com a mão, bate com o pé, bate com a mão e com o pé, a mão e o pé. Nossa aula acabou, então já é. Até a próxima vez, se Deus quiser. Oh yeah! Bate com a mão, bate com o pé, bate com a mão.